Aqui agora, Bela? Agora tá. O que você tá gravando? Vocês. Pra quê? Grava ela? Ali, ó, grava eles. Grava eles. Ai, desculpa, Ju. Perdi essa gravata. Perdi de pôr no Não, não faz isso. Não faz. Ah, deixa eu filmar um pouco. Pera aí. Ó. Vai filmando. Tá. Olha as pedras. Vai lá de perto lá, ó. Vai lá perto. Olha, é trovão. Ai, credo, gente. Eu vou cair. Vai, Bela, você tá gravando no chão, Bela. Deixa eu ir. Corta pros gatos pra vai. Vai devagar. Peraí. A blusa, não blusa. Corta devagarinho agora. Tomou um chão rapidinho, ó. Corta a travezinha. Olha o Guilherme querendo se suicidar aí, ó. É a despedida. A despedida lá. Corta, ó, não faça isso. Quando for na cachoeira, não beba. Bebendo não entra na cachoeira. Ô, Marcelo, você não tem o dono daqui não, né? Você não tem o dono daqui no jeito não, né? Porque senão nós já ia pegar uma latinha, duas latinhas. Já ia buscar. É. Cortar pra mim. Cachoeira. Agora eu vou levar vocês no nome da cachoeira. Olha a organização da cachoeira. Tu tá filmando? Tô. Meu pai pediu. Eu filmei você. Ah, que hora? Aquela hora que você tá ali. Não fica aqui não, se é duas quentes, mas tá longe. Não encosta em mim, não encosta em mim. Não, não. É que essa água é boa de cachoeira, que você entra, ela esquenta, né? No começo é gelado, mas depois...